Wanna know the name? Devil May Cry. Soon we will reach the lair of judgment. Temenikru will finally regain its full function and lead us into the demon world. The world where Sparta's power has been sealed. And the one who will lift the incantation is you. His own son. It must be fate. Does that woman really bother you? What are you talking about? Why didn't you kill her? Perhaps because she's your daughter? Did some pesky fatherly love get in your way? That's none of your... To further your study of the black arts, you sacrificed your loving wife. To become a devil as well. Knowing this, I thought you'd be more useful to me. But I was wrong. No wonder your attainment of power is incomplete. What about you? You're an incomplete being as well. Both demon and human blood mingle in your veins. Shut up. Now that the final door is open, I have no use for you. E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Devil May Cry 3. F tropeça, né? O Virgil mostrando a sua capacidade ali, né, de ser frio, rapaz. Então vamos aqui personalizar, que eu quero colocar a guitarra. Nós ganhamos uma guitarra, cara, então nós temos que usar a guitarra. Olha aí. Se dá pra upar ela aqui já. Vamos upar. Riff morcego, meu Deus. Ataque aéreo. Subindo o volume. Riff do morcego? Riff do morcego. Deixa eu ver as armas aqui, se eu consigo mexer nas... Subir alguma coisa aqui, cara. Ah, isso aqui. Beleza. Um level 2 ali. Então vamos. Missão 10. O trabalho. Energize a ponte silenciosa. Beleza. Máscara de pedra. Uma máscara de pedra mágica feita por um sacerdote ancião. Dizem que quem usá-la pode andar sobre a água. Aqui onde a gente venceu a vampira estranhosa. Então vem. Toma! Toma, rapaz! Solo mortal! Toma! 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 Uhul. Esse foi um lá, hein? Um solo de uma... Não morreu ainda?
Respeita. Cara, é uma arma mais absurda que eu já vi, velho. Uma guitarra, tá ligado? Quem quer um solinho? Toma. Nossa, tá forte, hein? Eita. Cara, seria mais top se ele conseguisse tocar... Hoje em dia os caras conseguem fazer isso, com certeza, né? Mas tocar no ritmo da música aí que tava... Né? Que tava tocando. Ah, meu Deus, o que que eu desci aqui? Tipo, fazer um riff de ataque no ritmo da música do Rockão. Acho que nessa época era muito pros caras, né? Não tenho pulo duplo com ela. Esqueci. Por que eu vou subir lá em cima também? Opa. Só vai. Mas é dela isso aqui? Não tava batendo do lado também do negócio? É nóis! Pedaço de orbe azul. Subiu a nossa life. Tá escrito, restaure a energia sagrada da máscara e o poder de separar os oceanos será seu. Usou a máscara. Tá vendo? É mais rápido assim, é mais rápido. Gerador Neo, um artefato mágico capaz de fornecer energia por uma eternidade. É usado para alimentar a ponte principal. Não é aqui. Saco. Tem que voltar na ponte, né? Ah, aqui, ó. Ah. Que isso aí? Ai, ai, ai. Batendo nas costas desses malditos. Eu mudei. Ai, meu Deus do céu. Pouco perdido, né? Ah, toma, toma. Ai, mano do céu, meu.
Eu não sei nem onde eu tô atirando, mas tá dando certo. É isso aí. Ah. Ai, ai. Vocês querem tomar riff, né? Vocês querem tomar riff, não quer? Que? Nossa! Patada na face que eu levei. Ah, olha aí, ó. Então toma. Então toma. Então toma. Então toma, vai. Toma. Então toma, vai. Meu Deus do céu. Mano, eu só tô pelo meme, velho, porque essa guitarra é horrível. Ah. Então vem, então. Chega. Chega. Ah, tomou. Ah, tomou. Acabaram com meu life, velho. Acabaram com meu life. Sai! Que? F life. Danaltinho Gaúcho, então. Que isso, cara. Ixi, só tropeço. Well, that was quick. That man. Did you kill him? So what if I did? Ooh, I love a fast woman. Shut up! He was obsessed with becoming the devil. So much he killed his own wife! For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature. To top it off, that filthy scum is my father. Well, we have something in common. I have a dysfunctional family, too. And what would you know about family? You're a demon. This is my father. My family. This was all supposed to end by my hand.
Aren't you gonna shoot? Well, that's a switch. Just go. I don't care anymore. Family, huh? Uau. Vamos lá. B, tá bom. Vamos seguir. Where am I? It's dark, I can't see anything. You're still alive, I see. Mary? Is that you? What's happening? Where's your mother? My mother? You killed her, remember? Yes. That's right. I killed her. With my own hands. What horrible thing have I done? I was too weak. I succumbed to his influence. You mean you were possessed? Father? Yes, I was manipulated. Manipulated by a devil named Virgil. Virgil? He's attempting to bring the demon world back to this modern day. A world that Sparta once sealed off. Sparta? I thought he was a myth. If the demons return, this world will be thrown into chaos. Stop him. Stop Virgil. Me? You're such a sweet child. Just like your mother. Father! Father! É, mais um atrás do Virgil. Mas esse tropeço aí tá meio estranho, hein? Vamos ver aqui, personalizar. Equipe, deixa eu tirar aquela porra daquela... aquela arma do cacete. Você é louco, filho. Então vamos para missão 11, Vingança. Dê a um convidado do passado boas-vindas adequadas. Olha. A dancinha. Ah, é você que tá aí. Dancing the Rise. Dancing the Rosa. Cara, esses monstros não mereceriam trilha sonora, na moral. Aham, estrelinha. Quê? Que pulo foi esse, cara? Oh, o que eu vi aqui?
Olha o que eu achei, meu querido. Beleza? Beleza? Não. Nossa, mano. O duro é pegar, né? Cara! Beleza, aqui eu venho aqui, aqui eu só pulo. Não. Meu Deus. Aqui eu pulo. Aqui eu pulo. Ah, entrei, entrei. Ah, meu pai amado, cara. Que horrível. Dá vontade de não achar mais nada pra pegar. Que é isso aí? Nossa. A moralzinha. Que merda de inimigo é esse, velho? Três rostos assustadores estão gravados na estátua. Dois rostos choram lágrimas de sangue. E o Kiko? E o Kiko? Nossa. Parede... Tava mais rachada do que o chão do Nordeste. Ai. Nossa, que maneira bosta de empurrar isso aqui, cara. Mas vem de novo pra tomar um pau. Ela gosta, velho. Cadê? Cadê? Ela vem por trás ainda. Desgreta. Tomou. Nossa, errou. Errou e acertou, né? Ah, tomou. Aí, mano, você só leva pau, filha. Ah, aos peidos aí. Aparece. Ai, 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 não. Umas coisas que não... Onde tá o buraco que abriu? Onde tá o buraco que abriu? Eu me perdi agora. Não sei onde tá o buraco que abriu. Aqui. Que susto. Água benta, isso é bom.
Vai. Bate. Vai, que só quando consegue, vai. É nóis. Lá vem eles. Vem pra tomar. Vai. Nossa, que lindo. Ah, mano, dá licença, né? Fala aí, cara. Não tinha como fugir disso. Opa. Ixi. Boss, né? Câmara da Tortura. Didn't your mother ever teach you how to use a door? I knew it. Huh? Give me a break. Tell you what, next time I'll try and wear some cologne, okay? It's the stench of betrayal. The odor of that accursed Sparta. I will annihilate every last blood relation of Sparta! A son cleaning up his dad's mess, huh? Where have I heard this story before? Ixi, lá vem ele. Que isso, cara? Toma então, toma. Errou de novo. Toma. Vai. Errou. Acertou. Então toma. Então. Errou. Que isso, cara? O cara vira um anjinho. Toma o tiro. Que isso? Mano, parece os boss do Dark Souls, cara. Você foge, o cara vem perto de você, tá ligado? Sai! Sai que ele virou anjo! Ah, vai morrer! Vamos mostrar pra ele que a gente pode virar? Então vamos mostrar pra ele que a gente pode virar. Então vamos mostrar pra ele que a gente pode virar. Então toma. Acabou rápido, sim. The glorious one whose heart pumps the blood of Sparta. You're my
sight is gone. I remember your scent. I shall hunt you down through eternity if I must, till I rid this earth of your foul smell. Why do I have to take the heat for my father? Come on, man. Cut me some slack. O bicho não morreu, cara. Aí, mano, tropeço, velho. Tô falando, ele tá aprontando. Ranquear. Vamos ver. Boa. Boa. Yes. Então beleza, galera. No próximo vídeo a gente continua as aventuras de Dante aqui em Devil May Cry 3, beleza? Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, o seu gostei, que isso ajuda muito na divulgação, muito mesmo. Deixa também o seu comentário aí, que se você quiser comentar, tá liberado, né? Seja só respeitoso e tamo junto, beleza? Aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e tchau. Tchau!